Isso era uma chave que eu buguei. Eita, agora vai ficar mais difícil, viu? Vai ficar mais difícil. Você pensa que vai ficar mais fácil. Se agora vai ficar difícil. Vai ficar difícil, seu filho. Bora pro Siri Cascudo. Siri Cascudo? Siri Cascudo? Spong, Siri Cascudo. Já coloquei. Eu tinha colocado no meio. Para de rir. Lula chato. Oh, ne... Os povos podia nem. Os povos do mar nem podia existir. Oh. Peraí, no seu canal você não falava inglês? Bora. Absorve, bora. Só se você criar. Absorvido. Espera agora. Já era, já coloquei. Me espera. Às vezes quando eu entro no seu, tipo, você tá jogando algo, eu não tenho permissão. Do olhinho som. Tô carregando música. Isso, já falou. Volta aí. Que bom, começou daqui a pouco. Eu voltei. E você sai. Eu crio, tá? Espera, eu saí. Acabou tudo, acabou. Não acabou a ligação. Só, minha irmã tá aqui. Peraí, deixa eu... Espera aí, viu? Ei, mãe, meu nome verdadeiro é Nata. Qual é teu nome verdadeiro, mãe? O meu nome é João Pedro. O quê? Ei, eu esqueci teu nome verdadeiro. Como é que teu nome verdadeiro de novo? Bora. Absorbe. Já tô aqui. Absorve. Eu me absorvi. Eu me absorvi, é engraçado. Ah.
Oh, tá dizendo que tu vai cagar nas calças. Minha irmã disse que tu vai cagar nas calças. É mó fácil. Pian, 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 pian. De minha irmã de 5 anos. Ó, oh, ó. Oh, eu troquei a fralda dela aqui. Você nem tá com a sua mão. Fuco, fuco, fuco. Coloca agora. Pronto. A fralda. Pronto, pronto, pronto. Botei a fralda. Bora, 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 bora. A Brasil, viu? Bob Esponja Rebelo. Tá bom. Eu quero na cola. Eu vou criar, vai. Minha cola. Quem já foi? Oh, ela quer que eu vá na cola. Ai, ai. Oh, não. Um limão. Oh. Sai, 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 sai. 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 Você pode falar? Tu ainda tá falando, né? Você tá grande? Não. Quer que eu brinque de esconde-esconde? É você. Espera. Que eu botei no mudo. De novo. Eu botei no bem baixinho. Eu botei bem baixinho. Pera. Aí. Voltou? Lá ele. Abra as embora. Bora. Oh. Eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ai, ai. Oxi, vai, macho! Ué, eu criei. Macho, vem. Tá bom, vou entrar, vai entrar, cara. Mano, eu. Tu tá aqui? Eu não. Vou criar. Tu minha irmã. Ah, cria aí. Pô, se escondeu, ué. Minha irmã se escondeu. O Brasil. Oh, ela nem tá aqui. Oxê, o que é que eu tô sentindo aqui? Abrasivo, me grita, viu? Abrasivo. Abrasivo. Vou botar macho. Abrasivo. Thank you.
Eu vou achar minha irmã. Eu vou ter que achar minha irmã agora. E aí? Eu vou ter que achar minha irmã. Tá. Espera, meu filho, espera. Tá. Fica aí. Não corre, meu filho. Quem é que foi que eu achei? Ah, não, é o meu chinelo. Não, tá aqui não, também. Tá. Oh. Minha mãe não conta. Vai olhar não, viu? Oi? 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 Tudo? Minha irmã me achou, macho. Minha irmã me achou. Agora tu vai me contar na minha sandália. Agora. Ai, conta. Oh, ainda não. Não.